Este é um conselho que deveria dar Célia a qualquer artista que está a ponto de entrar em seus momentos mais escabrosos. Guarde todos os seus secretos e revele-os em uma biosérie. Eis o ocorreu com Luiz Miguel, 500 anos de inatividade musical, demandas em sua contra, concertos cancelados, polêmicas e silêncio, ressurge a seus 48 anos. Agora é trending topic em Twitter e sus canciones são de las maçonadas em Spotify México e um milagro, suerte, no sino que is obra de Netflix. É o lançamento de La Serie o 22 de abril, marca um antes y um depois em sua carreira, puesto que se narra la vida y obra do artista com sua autorização y fue el puntapié inicial para que é o cantante de hits como Ahora Tipo e Desmachar e y Será que não me amas volver a los escenarios com el ácido asegurado. Em seu último show em Estados Unidos, teve cerca de 20 mil entradas vendidas. Casualidade ou causalidade? Los presentaciones volvieron em paralelo com o estreno de sua série. La desaparición de sua madre, la escalofriante relação com seu padre, la cantidad de mujeres com las que estuvo, su reja no reconocida, las demandas y una lista interminable de escândalos, fueron los que envolvieron la vida del cantante que, sempre lejos de la prensa, desarrolou toda na carreira sobre um manto de mistério e de perguntas que nunca tuvieron respuesta, hasta ahora. Porque cada domingo Netflix estrena um capítulo novo que acerca o espectador cada vez mais à verdade, precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.